Gente, eu vim aqui chamar o Gudo. Ele tá bem pleno aqui em cima da árvore, olha. Vocês conseguem ver? Olha lá o verdinho lá em cima, ó. Eu vou tentar mostrar pra vocês como tá o tempo. Olha isso aqui, gente. E tá chovendo já, ó. Já tá pingando, olha em mim, ó. E pensa nos raios, nos trovão que tá dando. Gudo. Ele vai perturbar o Anu, que chegou ali agora. Vocês querem ver? Cuida. Olha lá. Olha lá. O Anu voou. Ele não deixa passarinho nenhum, gente, chegar aqui. Ele pensa que o território é só dele. Ele é muito territorialista, gente. Muito. Não deixa passarinho nenhum chegar aqui. Ele vem nessa árvore, ele espanta tudo. Ele vai na outra do lado, ele espanta tudo. Ei! Você não manda aí não, cara. Deixa os passarinhos sentar aí também. Olha onde é que tá lá em cima. Vem cá. Bicudo. Bicudo. Desce aqui. Anda rapidinho aqui falar com o pessoal um pouquinho. As maritacas passa ventando aqui. Parece que sabe que o bicudo tá na árvore. E já nem senta. Olha onde é que foi lá. Olha lá. Foi lá perturbar as outras. Olha lá. Vamos ver se vocês conseguem ver. Ele tá pendurado e as maritacas lá em cima, ó. Quer ver ele lá arrumar encrenca? Ai! Ai, que pouso desastrado, bicudo. Minha nossa. Olha lá, cara do céu. Que toró d'água que tá chegando, gente. Gente do céu. Você tá ouvindo? Não precisa ficar brava. Por que que você fala assim? Pra que você fala? Deixa eu falar. Por que você fala incomodar as maritacas, cara? Gente do céu. Tadinha das maritacas. Tadinha das maritacas. Tá bem quietinha ali. E eu vou é pra dentro. Você vai ficar por aqui? Você vai ir lá pra. Que ignorância. Eu tô só perguntando. Não dá pra perguntar mais nada, não. Ó, escuta. Maritaca voando. Me diga se tem necessidade dessa ignorância do bicudo. É. Gente do céu, vocês estão vendo o vento? Olha. Vamos pra dentro. Tem um gato aqui agora. Cadê o gatinho? O gatinho, mãe. O gatinho chegou, gente, na hora da chuva. Na hora da chuva. Gente, se inscreve no canal. Ativa o sininho. Curte, comenta e compartilha aí, gente. Tchau, tchau.